Uma administração municipal encomendou a pintura, né? Encomendou a pintura de 10 placas de sinalização para colocar em seu pátio de estacionamento. Profissional contratado para o serviço inicial pintará o fundo de 10 placas e cobrará um valor de acordo com a área total dessas placas. Formato de cada placa é um círculo de diâmetro de 40 centímetros que tangencia os lados de um retângulo, sendo que o comprimento total da placa é H igual a 60. Já deu tudo, né? Conforme ilustrado na figura. Use 3,14 como aproximação para π. Aí ele pergunta: qual é a soma das medidas das áreas em centímetros quadrados das placas? Você, meu Deus, como é que eu vou fazer isso, Renato? Me salva, como é que eu vou fazer isso? Calma. Eu vou abrir aqui, vou pegar a figura para a gente poder fazer maior, né? Ver melhor. Tá? Deixa eu abrir aqui, pegar a figura. Não, não era isso que eu queria fazer. Calma aí. Deixa eu deletar. Não, estou apertando errado. Não vai deletar aqui. Vai deletar aqui. Tá? Então vamos lá. Command Shift N. Beleza. Agora deixa eu copiar essa figura. Copiar, colar aqui, que aí fica melhor para você ver. Tá bom? Vem comigo. Agora sim, proibido estacionar. Então, o que que você vai ter que fazer nessa questão? Você vai ter que achar a área dessa figura e no final multiplicar por 10. Sabendo que D vale 40, então aqui, família, o diâmetro, né, vale 40 e H vale 60, beleza? Repara aqui, se você prolongar aqui, ó, a figura da placa mesmo, proibido estacionar, ela é o quê? A área de uma placa, né? A área da placa. A área da placa, família, vai ser igual à área do quadrado mais a área do semicírculo. Por que semicírculo? Porque ali é a metade de um círculo, né? Tudo bem? Todo mundo viu isso? Joga aí para mim. Todo mundo viu isso? Todo mundo viu isso? Fala comigo. Jamile, se um aumento, se as duas aumentam, as duas diminuem, é diretamente. Se for o contrário, né? Uma aumenta, outra diminui, é inversa. Beleza? Inversamente reto. Beleza? Show, né? Material tá na descrição. Maravilha. Então vamos lá, família. Muito obrigado a vocês por estarem aqui. Tá tudo lindo, tudo lindo, tudo lindo. Agora vamos lá. É, eu tenho que achar, aqui é um quadrado. Por que eu sei que aqui é um quadrado? Porque aqui, ó, repara. Aqui vai valer 40 e aqui também vai valer 40. Né? Ele falou ali, ó. É a tangência lá de um retângulo, sendo o comprimento total 40. Então ali é 40 também, né? Essa placa falou que é retângulo, mas é um quadrado na real. 40. Então aqui, galera, também vai valer 40. Tá? Aqui também vai valer um 40. Logo, aqui, galera, vale 20. Na real, o que garante que é um quadrado é isso aqui. Pensa comigo. O que garante que é um quadrado é isso aqui, presta atenção. O que vai garantir que é um quadrado? Tá? Aí você vai entender melhor. O que vai garantir que é um quadrado? Pessoal, esse H todo vale 60. Aqui você tem o diâmetro. O diâmetro não, aqui você tem um raio. Esse raio vale 20, ou seja, esse pedaço vale 20. Renato, por que esse raio vale 20? Porque se o diâmetro é 40, o raio é a metade. Tudo bem? Logo, como tudo vale 60, aqui vai valer 40, e aí eu garanti que esse é um quadrado, beleza? Só para ficar bonitinho explicado para vocês. Garantir que é um quadrado. Então vamos lá, vamos achar a área da placa, tá bom? Como é que é a área da placa, pessoal? Área da placa. A área da placa vai ser a área do quadrado. Como é que é a área do quadrado? Lado ao quadrado, 40 ao quadrado. Mais a metade da área do círculo. Como é que é a área do círculo? Pi r ao quadrado, só que é a metade. Então vai ficar pi vezes o raio, que é 20 ao quadrado. Isso tudo divididos por 2. Tudo bem?
Então, a área da placa vai ser igual a 40 ao quadrado dá 1.600, mais, não substitui pi agora não, 20 ao quadrado é 400 pi sobre 2, tudo bem? Vou cortar o 400 com 2, vai dar 200. Então, a área da placa, família, vai ser o quê? 1.600 mais 200 pi. Aí, agora sim, eu vou pegar o pi e vou multiplicar por 3,14. Então, a área da placa, pessoal, vai ser igual a 1.600 mais 200 vezes 3,14. Eu prefiro fazer no final, que eu não erro. A chance de eu errar é menor, tá? Então, a área da placa vai ser 1.600 mais, isso daí dá 628, beleza? Trazer aqui para cima, a área da placa. 1.600 mais 628 dá 2.228, né? No caso aí é centímetro, deixa eu ver. Centímetro, né? Centímetros quadrados, tá? Ele quer tudo em centímetros. Centímetros quadrados. Ai, meu Deus, Renato, não tem essa resposta. Agradece a Deus, porque essa não é a resposta. A resposta você tem que pegar e multiplicar por 10. No caso, é só botar um zero. Então vai ficar... Como é que vai ficar a brincadeira? Vai ficar a resposta é 2.228 mais um zero. Por quê? São 10 placas, né? Então é só multiplicar por 10. Mas, no ruim de tudo ali, no susto, tu ia marcar que estava mais próximo. Ó, 22.280, marca o V da vitória na letra B. Zero trauma?